Livia, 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 gosto de brincar. Vendo seu celular. Ei! Bato, puxa aqui. Pelo amor de Deus, aqui não. Epa! Pronto. Ela tem os dois rim paralisados. Né, rim paralisado? Não, Lívia. Só se liga assim, galera, que tá dando, que você nem vai. Tá bom, tá bom, tá bom. My Little Pony, é eu imaginei Lívia seria. É legal. Tô me divertindo muito. Pia, que peste. Ai, meu Deus, gente. Lívia pegou o controle. Do canjão. O coelhinho. Tchau, coelhinho. Tchau, tchau. Cadê? Cadê? Se joga fora. Cadê a coxa? Cadê a coxa? Coelhinho da Páscoa, que trazes pra mim? Um ovo, dois ovos, três ovos. Assim, um ovo.